era mais simples, só o que a gente esperava. Mas lembro que você já estava lá. Então pode me ajudar a não distorcer, a não superestimar aqueles dias em comum dentro daquela casa de bairro, com muita gente e pouco chão. Quando chegamos na cidade, ainda escrevo em garranchos, e é para lhe dizer que quando estou Ferrari sem saída, lembro não se esperava nada. A gente ria e debochava dos flamboyantes e as neuroses, da afetação e salto alto da parte alta da cidade. Ainda escrevo em garranchos, e é pra lhe dizer que quando estou Ferrari sem saída, lembro não se esperava nada. A gente ri e debochava dos flamboyantes e as neuroses, da afetação e salto alto da parte alta da cidade. Não acho que tudo mudou, pensando bem tudo é lucro, e ainda é cedo para achar que chegamos a algum lugar. Desde aquela casa de bairro,